can free that period up in my schedule. Super. Your interview will be with Mr. Goldberg. Press the buzzer and we'll let you in. Have a nice day. Salve, salve, pessoas, Magin. Na área, começando mais um vídeo aqui pro canal, mais um vídeo de GTA 4. Se eu não me engano, a gente precisa... Começando mais um vídeo de GTA 4, né, galera? Não era... Tá, que pariu. A gente precisa trocar de roupa, cara. Se não me engano, velho. Cadê, cara? Where you wanna go, Heaven? So can you take me... Espero que eu tenha ido no lugar certo. A gente vai, acho que, tentar botar um terno, alguma coisa. Better than me. Great, thanks. Se enche aqui que dá pra ir. Eita. É aqui. Eita, pera. Olha lá, viu? If things ever made sense, they made sense inside. Three meals a day, time in the yard, lockdown at 8. Things out here is mad crazy. Tell me about it. Wanna download? I think Playboy wants me dead. Might just let him do, put a cap in my dome. End it all. That what you want? Seriously. Olha as treta, mano. Do Dwayne e do Playboy. I need you to get him for me. I can't do it myself. He was my boy back in the day. That's something I won't be able to forget. You seem like you got my back, Nico. Help me out on this one, dog. I'll stick by you till the end. Take him out for me. That's a pretty heavy request, Dwayne. Playboy was your best friend. And he's always been straight with me, more or less. I'll have to think about it. Ok, tá rolando treta do N, Playboy. É. Feinho, hein? Vamos ver outro aqui. Vou ver esse aqui. Acho que tá da hora, hein? Vai. Você tem um sapato aí, não tem? Não, né? Meu Deus, olha os caras, velho. Dimitri, I have nothing to say to you. I nearly ran into your cousin the other day. My friends were hanging out with him. The party got busted up though before I got there. I wish you had been there. We could have had some fun. Not as much fun as I would have had with Roman, believe me. Cara ameaçando ali o Dimitri. Desculpa. Vai, boa. Tá bom assim. Tá, o meu compromisso com os caras é... Não sei nem que era isso ali. É no meio-dia do dia seguinte, cara. O que que eu vou fazer, mano? Tá, eu tenho uma house aqui em cima. Vamos nessa... Nessa house aqui. E a gente salva o jogo. Tá, dividido pra baixo, né, cara? Ele tem as missões, daí vai pra safe house. Eu acho que Albany Avenue é bem que eu tô, cara. Ah, espero que seja, né, mano? É. Tá, 17:23. Vamos fazer o seguinte já aqui, ó, mano. Fazer a paradinha aqui, o que a gente vai fazer? Eu já vou deixar o carro estacionado pra não ter que roubar o carro depois e, sei lá, correr o risco da polícia me pegar. Ok. Vamos pro nosso apartamento. Cadê a cama? Boa.
Se não me engano, são 6 horas que ele passa. Com isso vai pra o quê? 23? Exatamente, vamos salvar de novo agora, né? Das 23 a gente vai ganhar aí 6 horas, vai dar o quê? 5? É, não. 6 horas. Foda que vai ser tipo 5h40, 6 horas, né? Pelo que tava ali. É. Então não dá pra gente dormir porque o negócio lá é meio-dia, cara. Pô, que saco, né, mano? E tipo, na moral que não deve dar tempo de fazer outra missão. Ah, não sei nem o que eu vou fazer, cara. Deixa eu ver aqui mapa. Tá, tem o PM lá. Bom, galera, eu vou fazer o seguinte, eu vou voltar com o vídeo quando chegar essa parte aí da reunião, porque tá louco, menino. Vai levar um tempinho. Bom, belezinha, galera, já estamos indo lá em direção. Embora ainda falta um tempo, falta, mas a gente já vai indo, né, devagarzinho, a gente fica lá esperando. O time tá chegando 3 horas só antes do negócio, que são 9 horas da manhã aqui no jogo ainda. Mas vamos lá, né, meus amigos. Espero que já dê pra gente chegar lá. Estava distraído e ainda deu certo, cara. Ai, ai, molecotes. Nossa. Eita. Yo, Money. Don't be trifling with me. You made a decision. You gotta fix this Dwayne problem of ours, yeah? Hey, it ain't our problem, Playboy. It's yours. That said, I know what I'm going to do. That right. You cold, Nico. Peace and love. Eu vou ter que escolher e matar um dos dois, é isso mesmo, né? Bom, vamos lá. A gente tem que continuar a outra missão porque os caras me importunando, velho. Não, vocês vão esperar. Vocês vão esperar. Tô com a outra missão aqui engatilhada. Tem que ir na porra da entrevista lá. Comprei terno, tô bonitão por causa disso. Não adianta querer me fazer a missão. Ai, agora. E o GPS falando comigo aqui. Não, você não fez isso comigo. Você não tirou a porra da missão daqui, né? Tirou e eu vou ter que escolher um dos dois agora. Você tá tirando com a minha cara. Tá. Calma aí, calma aí. Não. Tá, tem outro táxi aqui. Só uma coisinha. É, eu sei, eu tô aqui na frente, mas a parada me impede, velho. Vamos. Vou matar o Playboy X. Vamos lá, bora. Foda-se, nem decidi direito, só foi. Quero ir rápido. Porque eu não quero perder essa porra da entrevista, que você não quer ficar esperando mais. Obrigado muito. Tá. Por que que eu vou matar ele? Não sei, cara. Porque eu quero o apartamento dele. Vamos lá. Yo, what you doing? You got rid of Dwayne already? I thought the old dog would put up more of a fight. I didn't kill Dwayne. Well, what you doing back here then? Step to it, motherfucker. Well, I was thinking that maybe Dwayne is not the problem. Maybe it's you. Motherfucker! You think you can touch this shit? You think I got here by letting little bitches like you fuck with me? I own you! Nobody owns me! Que legal! Que legal, galera. Vamos lá.
Ah, para que eu não acertei o cara, mano. Oh. Foi. Toma cuidado que o cara lá tá com uma 12, velho. Foi. Bem. Tá, foi. Falta só o Playboy. Ah, para que não vou ter que perseguir o cara, velho. Tomar no cu, hein, galerinha. Tem que perseguir o cara ainda, pelo visto, velho. Ah, para que não. Aí. Pô, tem uma entrevista de emprego, cara. Vamos lá, mano. Deixa eu te matar logo e podemos seguir com isso. Matou a família. Foda-se esse cara, mano. Foi. Tá, agora... Tá em tempo! Cadê um táxi? Para! Sai, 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 sai! Ai, meu Deus, velho. Dwayne, eu dealt with Playboy. You should know that he asked me to end you first. He was going to pay me a lot of money to do it. Shit, man. Good kid back in the day. Always hungry though. Always wanting more. Maybe I should have seen it then. Kept a closer eye on him. You can't predict what people will become. You're right. I can't give you no money for helping me, son. But I got the deal. Mano, cala a boca, deixa eu sair. You can have it. Hey man, I seen where you're living. You should take it. Nah. You'll make me remember the kids too much. Maybe you'll stop by my place sometime though. Hang out with me. I don't have many friends left, you know. I'll give you a call sometime soon, Dwayne. Later on. Tá. Lá tem um táxi, tem outro táxi. Táxis não saiam. Isso, boa. Abriu o semáforo. Gente, eu estou nervoso. Não! Não! Filho de uma... Rata! Sai daí, mulher. Porque é mais rápido se eu for com o táxi, pelo menos pro jogo aqui. Vamos, rápido, pelo amor de Deus. Se eu chegar lá e eu não puder entrar na porra da barra. Bom, tô 10 minutinhos atrasado. Pula. Meu Deus. Tá difícil. Tá difícil esse jogo, meus amigos. Vamos lá. Não acredito que a gente conseguiu terminar as outras missões e essa também. I'm here for an interview. Come in, I'll buzz you through. Tá, pera. Mas por que isso, cara? Welcome to Goldberg, Ligner and Shyster, sir. Obrigado. Qual que é o rolê de ficar? Welcome. I'll just see if Mr. Goldberg is available. Mr. Goldberg, Mr. Bellick has arrived for his interview. Okay, great. Tell him to come through to my office. Would you please follow me, Mr. Bellick? Sure. Tipo, pra quê, cara? Sério? Pra gente conhecer o esquema e sair depois que a gente matar o cara? Não lembro se a gente tem que matar. He's just so warm and giving. All he cares about is making the world a better place. And boy, are you in trouble if you get in his way. I always get nervous before interviews. He's just in here. Don't be nervous. He doesn't bite. Eu não lembro o que que é pra gente fazer isso aqui, cara. Hello, Nico. What's that short for, Nikolai? I'm looking for a man who can get jobs done right. Nikolai, I like your resume. You seem to be the sort of man who would... Soltaram eu aqui, hein? I just need to take another look. Get myself reacquainted with your experience. Bom, é que eu não tô nem com um silenciador, tá ligado? Anything, okay?
A gente sai matando todo mundo, velho. Tô nem aí, mano. Ah, você tá aqui também? Toma. Ah, e você? Também? Toma. Ah, por que eu tô com essa arminha, cara? Não, também a 12 não vai dar, né? Mira livre dá, às vezes é bom também, cara. Vocês fiquem quietos aí, não quero matar vocês, não. Não, tá, tá. Entendi por que que, né, os caras botaram a gente entrando aqui, pra gente saber a saída. Ah, tomar no cu, por que que botaram a gente entrando aqui então, mano? Botaram a gente direto na entrevista, cara. Cadê, mano? Sai da frente, cara. Eu lembro, aqui no GTA 4 tem uma missão desgraçada de assalto a banco, se eu não me engano, cara. Ei. Ó, por que vidas de um é vermelho e de outros não? Foi um red shot ali no cara, hein? Esse aí também. Ai. Preciso de um carro, gente. Gente, Daniel na minha frente em Edron, só toma Magic Call. Cadê um carro? Cadê um carro? Ô, só porque rolou uns tiros aqui, vocês saem correndo sem amanhã, cara. São 3 estrelas. Qual que é a parada mais fácil pra gente fazer pra escapar das 3 estrelas, cara? Salvar alguém. É simples isso, cara. Vambora! Confessar que aparentemente está bem tranquilo aqui na nossa frente. Não está mais porque tem uma barricada lá, velho. Então a gente vai... Eita! Eu ia falar pra uma safe house, mas... Não sei agora. Bom, se a barricada não resetou a nossa parada ali, mano... Eu tenho que ficar bem... Vamos andar devagar, com calma... Beleza. Foi fácil até, cara. Achei que ia ser mais complicado de se livrar da polícia. Esse ótimo freio aqui dessa parada. E não sei porque meu FPS diminuiu drasticamente. Está em 40 e poucos. Está voltando ao normal? Está voltando aos 60? Não. 50, meu Deus. Por quê? Uou. Vamos levar os arquivos pro cara lá, cara. Pô, na polícia, mano. Ai. Ninguém viu. Aí. Recebi $1000. Tá aqui, opa, viu? Mas é isso aí, galera. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Se você gostou, larga aquele joinha. Se gostou bastante, ativa os favoritos. Se inscreva no canal se não é inscrito para acompanhar mais GTA 4 e todas as outras séries que eu trago. É hora de dar tchau, então. Tchau.